E aí, pessoal, vocês são daqui mesmo? Estamos andando aí, fazendo umas trilhas aqui. Fazendo umas trilhas aí? Sim, a gente faz aí, tem uns morros aí cheios de trilha aí. Galera, ó, mais uma vez aqui em Porto Belo e a galera do Mata Atlântica Cycling vai mostrar pra gente o que tem de novo aqui de rolê de bike. Tem trilha pro Brasil inteiro agora, hein, galera? Não pedala quem não quer, hein, velho? Ó, é. Então é isso. Fala aí pra nós então como é que tá sendo esse movimento aqui, quem são os cabeças do negócio, então, quem quiser ajudar, como é que pode ajudar, aí sim, o né? O movimento começou aí há uns 8 meses aí, efetivamente, a gente tem uma associação formada, empresa, CNPJ, sem fins lucrativos, pra também, pra fins de arrecadar verba, seja em âmbito municipal, público, né, e privado. Para ajudar a manter as trilhas, que já existe muitas trilhas históricas aqui em Porto Belo e região, trilhas de caminhos de boi, trilhas que chegavam em outras praias. E para a gente manter essas trilhas transitáveis, tanto para bike quanto para caminhada, a gente começou a resgatar essas trilhas com o apoio da prefeitura. A prefeitura tem nos ajudado bastante aí com sinalizações e tal, e do órgão ambiental e também dos proprietários onde tem essas trilhas aí. Então, a maioria dos lugares são tudo lugares privados, é isso? Privados, a grande maioria é lugar privado, a gente já tem autorização daí dos proprietários e, claro, né, com todo o cuidado que deve ter ser feito com a vegetação e tudo, para tornar as trilhas sustentáveis e sempre seguras. Tá indo super bem, assim, tá indo super legal. Vamos dar uma olhada aí agora. Tem pouco tempo, né? Quanto tempo tem já que tá esse movimento aí? Associação. Quando? Abril. Abril. Já tem uns milhões em caixa aí que eu tô sabendo, nossa, né? Já dá pra. Tá bem fácil. Mas então vambora aí, vamos conhecer então as trilhas, vocês vão ver o que tem de novo aí. Não, a ideia é justamente essa, é ter condições aí de a gente manter uma ou duas pessoas fixas, né? Fazendo uma manutenção diária nas trilhas. Enfim. Tá caminhando tudo pra isso. Novo squamish brasileiro. É isso. É além aí. Das trilhas, tem tudo isso aqui. Aqui, ó. Tem nós também. Ah, tem vocês? Ah, pode crer. É, temos dois gringos aqui, ó. Um argentino e tem um alemão, o Manuel. É, gringo, alemão. Bora. We'll be right back.
mais gordo. No. Pô, bem travado. Boa, galera, agora estamos indo na trilha CTG. Por que chama CTG? Porque tem um CTG lá embaixo. Centro de Tiro de Guerra, é isso? Tradição gaúcha. Sim, ah, não. Centro de Tradição gaúcha? Gaúcha. É, né? Como chama o, tipo, o estilo, tempos, o estilo, né, de música? Como que chama a música lá que vocês curtem? É? Vaneira, vaneira. É, vaneira. Chamamê, né? Chamamê pra dançar bem rodeado. Bem o quê? Rodeado. Bem rodeado? Bem rodeado. Nossa, aí galera, é claro, nosso Brasil, né? A cultura é grande, né? Com certeza, é? Com certeza. E agora faz aquela voz dele. Bom, gente, agora a gente vai descer a trilha do CTG. É uma trilha emocionante, com vários rock gardens, então tome cuidado. Tome cuidado, presta atenção na bike, baixa o selim, né? É pura diversão, espero que você aproveite. Então vamos embora. Uhul!
finalizamos o nosso rolê aqui, fizemos quantas trilhas? Três? Uma, duas, três, quatro. Quatro trilhas e, pô, tá ficando bem legal aqui o parque de diversões dos caras. Como eu disse, todas as trilhas estão no Trail Fox, mas se você tem vontade de vir pedalar aqui, quer conhecer, manda mensagem no Instagram da MAC, Mata Atlântica Cycling. Vou deixar aqui na descrição, fala certinho. Se alguém quiser ajudar de alguma forma, manda um direct, você passa... Tem o link do Pix, tá ali. É, vou deixar o link do Pix, então, aqui embaixo. O Ciclotrilhas também tem isso, também vou deixar. A gente fala que você se associa de uma forma para ajudar, para manter sempre limpa, sempre organizada, e agora vai ter também a sinalização, né? Sim. Logo teremos plaquinha sinalizando. Yeah. Valeu pelo rolê, tamo junto, galera. Tchau. Valeu.